adequada, o desenvolvimento tende a ser praticamente normal. É, ficar de pé, engatinhar, por exemplo, a barriga pesa, né, na hora, mas não deve ser tudo isso, se nessa idade não é o que vai acontecer. O sentar vai dos 6 aos 10 meses. Não tem nada que a criança faça com uma faixa de idade, com uma idade certa. Uhum. É sempre tudo dentro de uma faixa de idade. É, pode ficar um pouquinho mais difícil, mas vamos dizer, vai uma criança que ia engatinhar, ia sentar aos 8, vai sentar aos 10. Então não vai sentir muita diferença porque está dentro do prazo normal. O cuidado grande também é daqui para frente com relação aos cuidados com a introdução de alimentos, com uma alimentação equilibrada, estimular o aleitamento materno quando possível, tentar não achar que, ah, não, coitado, ele é grande assim, então deve ter mais fome, então tome comida. Eu queria pegar justamente esse ponto, doutor. Muda, no caso de um bebê que nasceu maior, muda, a regra muda um pouquinho? A gente tem toda essa orientação em relação ao que o senhor acabou de falar. No caso de um bebê maior, muda um pouquinho essa regra? A puericultura, que é o acompanhamento, é para atender ao controle e ao equilíbrio, ao que é saudável. Lógico, o pediatra fazendo as consultas de uma forma rotineira vai conseguir identificar, eventualmente, uma diferença de ganho de peso, de ganho de estatura e poder intervir até fazer exames. A gente viu o caso do problema de tireoide, que pode acontecer. Existem outras patologias que também podem ser pesquisadas. Mas tirando o quadro que é mais raro, o que é mais comum, o controle é o mesmo. A preocupação do pediatra continua sendo o ganho de peso adequado. Então, por exemplo, uma criança, como que foi vista aí, ela acaba tendo dificuldade de se manter em pé porque o peso é muito grande. A própria gestante, quando ela está engravidando, a gente brinca, né? Ela muda o andar dela. Por quê? Porque ela tem que mudar o equilíbrio. É o tal do andar que a gente chama de andar da pata-choca, né? Não, mas fica mesmo. Pois é. Porque, você imagina, ela está em pé, ela tem um eixo. Ela começa a ir com a barriga para frente. Aí essa barriga para frente muda o centro de gravidade. Deixa eu pegar esse gancho, porque a Fabiana, na hora que o senhor falou isso, ela já falou, nossa, e como muda, né, Fabiana? Você sentiu muito isso nessa gravidez? Bastante. Mais do que nas outras? Mais que nas outras. A gravidez foi diferente das outras duas. Justamente por conta do peso, da dificuldade que você tinha até de andar, de dormir. Eu tinha que subir escada ainda. Tua casa é, eu tenho que atravessar uma passarela, né, para chegar na minha casa, para entrar onde eu moro. Vocês têm alguma dúvida? Vocês querem fazer pergunta pro doutor? Menina, já perguntei muito. Ah, gente, eu vi também. Qual a dúvida maior de vocês? Hã? Qual a maior dúvida de vocês? As cólicas, né, que o nenê tem. Isso vai acontecer com mais frequência, porque eles estão adaptando o sistema digestivo. Uhum. Essas cólicas se chamam cólica do primeiro trimestre. Chorou, mamou, mama toda hora, faz o intestino funcionar com mais frequência. Uhum. E o intestino vai ter que reagir. Uhum. Nem está saindo, já está entrando e ele está querendo comer. Por isso, muito cuidado. Existem manobras, né, que a gente faz, sugere da flexãozinha da coxinha na barriga, a massagem com calor na barriga no sentido horário, eventualmente ficar de pé, né, segurar um pouquinho o bebê de bruços, que é uma posição onde facilita a eliminação de gases por baixo e por cima. Uhum. É, então, isso dá mais conforto para o bebê. Aqueles paninhos quentes, bolsinha de água quente, pode colocar? Tem a ideia do calor, isso, a ideia do calor local sempre ajuda. Caso isso não resolva, aí sim entrar em contato com o médico para ter uma orientação, eventualmente até medicamentosa, se for o caso. E chazinho? Pois é. Quando a gente está em aleitamento materno exclusivo, até o sexto mês de vida, nem água. Nada. Nada. É só peito mesmo. Nem água, nem chá, nem suco, nem fruta, nem coxinha, nem bolacha de chocolate, nada. Zero. Nem coxinha, doutor? Não, coxinha não. Ah, mas dá pra... Vou te explicar. Coxinha puxa uma cervejinha. E cervejinha não pode. Agora vem cá. Quantas vezes por dia eles mamam? O meu mama toda hora. Ela mama uma vez por dia. Começa às 7 horas da manhã, vai direto até às 7 horas da noite. E seu peito? Não, desculpa perguntar, mas deve machucar, né? Sim, deu ferido e tudo, mas... Já cuidei, ele já quer uma mamar. Gente, olha a cara dele. E ela, também? Não. Ela também. É de 3 em 3 horas ela mama. 150 ml. E tá normal, doutor? É isso mesmo? É, pois é, ela mama bastante, né? 150 ml. De 3 em 3 horas, o intervalo de 2 a 4 horas entre o começo de uma mamada e outra é o que vai acabar entrando numa rotina. E à noite o horário fica livre. Então, à noite, com o tempo, começa a espaçar um pouquinho mais esse intervalo. Isso tanto faz no peito
como no caso na mamadeira. E no caso dessas crianças, doutor, que há essa preocupação talvez um pouquinho maior com o controle do peso, com o ganho correto de peso, a mãe pode não, quando o filho quer mamar, ela pode dizer não? Olha, consegue? Eu vou encontrar a primeira que consiga, entendeu? Quando alguma conseguir, a gente tenta. Algumas coisas a gente tenta. Olha, desde que a gente esteja controlando, desde que tenha certeza que é fome, desde que esteja uma certa rotina, porque a criança pede rotina, ela precisa de rotina, não vai ter problema nenhum amamentar, inclusive porque essa é uma fase transitória. Né? Transitória, nesse momento eles estão num desenvolvimento muito grande. Vamos colocar uma criança média, vamos esquecer um pouquinho, 3 quilos uma média de idade, a criança triplica de peso no primeiro ano. Ah. E ela ganha de 50 em média para 75 centímetros no primeiro ano, 25 centímetros, nossa, 50% de crescimento. Nunca mais na vida vai crescer tanto. Olha, para quem está chegando agora, esse é o Dr. Moisés, pediatra, ele está explicando para a gente o fenômeno desses bebês gigantes que a gente chama. Ele já falou que, na verdade, é um termo popularmente usado, que não é cientificamente usado. A gente recebe aqui a Jéssica, a Maria, a Fabiana e o Samuel. O Samuel e a Maria são bebês enormes. Um nasceu com quase 6 quilos e outro mais de 6 quilos, ou seja, são grandes. Você está vendo aqui, ele só tem um mês de idade, um mês de vida. Ou seja, parece 6 meses, mas não é, é só um mês. Dr. Moisés está explicando aqui que isso acontece, pode acontecer por uma diabetes gestacional, até mesmo um caso já de diabetes da mãe, ou também por ter histórico na família de obesidade ou por ser uma família grande mesmo, né, doutor? Que já nasce, que tem a história de bebês que nasçam grandes. Agora, esses bebês, a gente estava falando sobre o desenvolvimento, nesses primeiros meses de vida. Esse primeiro ano é crucial? Se essa criança não for tratada com a alimentação correta, ela pode ser uma criança obesa ou acima da média para frente? Com certeza. A gente tem um prazo. Isso, inclusive, foi matéria de revista agora, de estudos novos, falando a respeito da idade de 10 anos de idade. Uhum. Criança que até os 10 anos de idade chega em nível de obesidade, ele tem como imensa possibilidade de ser um adulto obeso. E a obesidade, o que a gente observa hoje, é criança tendo doença de adulto. Então, a gente tem criança hoje com 3, 4 anos de idade, com colesterol aumentado, triglicérides aumentado, diabetes, pressão alta, obesidade, quadros que a gente só via em adulto. Hoje, cada vez mais precocemente, a gente tem isso. Isso é erro de alimentação, doutor? A maior parte dos casos, a imensa maioria é erro alimentar. Erro de técnica de alimentação, erro de análise de alimentação, erro de quantidade de alimentação. A gente fala, vou entrar um pouquinho na seara do Edu, né? Assim, uma refeição equilibrada pra gente, vamos falar do brasileiro, né? Arroz, feijão, bife, salada. É uma dieta equilibrada. Mas dois pratos de arroz, feijão, bife, salada, apesar de proporcionalmente ser equilibrado, a quantidade é grande. Então, come salada? Come salada. Só que a caloria da salada, comer a salada não anula a caloria da lasanha. Mas às vezes a mãe, vou falar no papel de mãe, acho que elas vão me entender também. Às vezes a criança tá lá, comeu. E chore, chore. Você sabe que está com mais fome. O que você faz? Você nega o prato de comida? Então, o que a mãe faz? Pois é. Então, veja só. Às vezes as pessoas esquecem, desculpa, que pediatra também é pai. Também. Eu também tenho filho. Você fala assim, eu sou ainda mãe. Bem. Você não vai me entender. Eu posso não ser mãe, mas eu fui pai, sou pai ainda. Então, o que acontece? É lógico que você não vai negar o prato de comida, mas você pode negar